Let me take you there. You see, I've been around the globe. I've seen a lot, babe. But I wanna see what's above. I wanna see what's below. Olha aí, olha, saiu a goleira, não tem ninguém dentro do gol, vai pintar! Gol! Pelo Corinthians! Tell me where you wanna go. You can name the place. Estão bem aqui no canto esquerdo. Olha Zanotti, o passe, a tentativa era com a Giovana. Conseguiu um lindo drible, vai pintando um golaço! Gol! De novo, Giovana! Gol do Corinthians! We can leave it on time. No stop for me. E lá vai Giovanna Crivellari, no lançamento vai pintar! Gol! Zanotti, olha só, no replay, ela quica no gramado, saiu de forma corajosa Giovanna Crivellari na saída da Michele! Já deixou a marcação para trás, cruzamento por baixo, tentou o toque de letra, sobrou Giovanna! Gol! Corinthians, Giovanna Crivellari. Pouco da arena, lá vem Corinthians. Olha, olhou para um lado, tocou para o outro, Minelli na cara do gol, fez o passe, Crivellari, golaço! O toque bonito da Crivellari. Baby, I go anywhere. We'll take a plane and take a boat. I don't really care, just as long as you will get us there. Na Crivellari, invadiu a área. É pra marcar o terceiro. Crivellari bateu! Defesa! Cause I wanna see what's above. I wanna see what's below. Just tell me where you wanna go. You can name the place, yeah, you can name the time. We can leave it all behind. Dentro da área, pra Crivellari, cabe mais um Corinthians, 4. Tocou um pouquinho mais atrás ali com a Sandrinha. Afasta a Giovanna Crivellari. We can leave it all behind. Ajudando a Crivellari ali no sistema defensivo. Why?